lontana sogno l'orizzonte manca le parole se mi segui con me. Agora aqui ao meu lado, o rei das tardes da NGT, de volta à casa, Nerivan Silva, hoje também aqui no prêmio, majestade, a qualidade. Nerivan, tudo bem? Tudo bem, João. Aliás, eu não saí, eu continuo. Foi apenas um espaçozinho de 2 meses, estou de volta, porque a NGT, você sabe, que eu digo com muito orgulho, que a NGT para Nerivan Silva é a minha Rede Globo, porque é lá que eu me sinto bem, me sinto à vontade e construímos amigo. Enfim, a NGT é uma família. Vamos lá, né? Você sabe que comigo o negócio só sobe, nada desce, né? Então, estamos aí o sábado à tarde aqui na Rede NGT, a partir das 15 horas. Quero agradecer desde já ao presidente seu Manuel, a toda a diretoria, ao Carlos Rosa, a você, a todo mundo da NGT que sempre recebe o Nerivan Silva com muito carinho e eu me sinto muito à vontade mesmo na NGT pela recepção que eu tenho dentro da NGT. Olha, a festa tá, já posso dar alguns nomes, né, porque dia 30 agora, a Rede NGT juntamente com o Nerivan Silva, que Nerivan Silva completa 11 anos de televisão. Já 11? 11 anos, e aí, eu tô ficando velho. E a Rede NGT, que já está com também outros anos. São 9 anos. 9 anos. Vamos comemorar isso na Praça Luiz Gonzaga, em Taboão da Serra, com o apoio da Prefeitura Municipal de Taboão da Serra, o prefeito Evilásio, e vamos fazer, são mais de 30 atrações. Mas algo me chamou muita atenção, que em primeira mão eu vou lhe dar essa notícia. Eu estive ontem com o prefeito Evilásio, e o doutor Evilásio disse, Nerivan Silva, a Rede NGT e você, dia 11 de dezembro, está intimado a fazer na Praça Luiz Gonzaga 10 horas de forró em homenagem a Luiz Gonzaga. Ou seja, a Rede NGT, o Festa Popular e a Prefeitura de Taboão da Serra, dia 11 de dezembro, vai comemorar 10 horas de forró na Praça Luiz Gonzaga. Por quê? Porque dia 13 de dezembro se comemora o aniversário do Luiz Gonzaga. Então, a NGT, o Festa Popular e a Prefeitura Municipal vai homenagear o Rei do Baião com 10 horas de forró. E a cobertura exclusiva Rede NGT. E agora eu estou ao lado do anfitrião da noite, Petrúcio Melo. Ele que é empresário, trabalha na televisão há anos, conhece este meio de comunicação melhor do que ninguém. Petrúcio, hoje uma noite de gala, homenageando vários colegas de trabalho, amigos da carreira. Como é que está sendo aí? Como é que foi a preparação deste prêmio? Uma glória, porque eu faço todo ano esse evento com muito carinho, com muita devoção, porque o título da festa já diz tudo, Sua Majestade a Qualidade. Porque a qualidade deve ser reconhecida, deve ser coroada, deve ser louvada, deve ser entendida como a bênção de Deus. Porque quando se faz tudo com qualidade, se faz com muito amor. É um exemplo a ser seguido. Se você sintoniza a nossa NGT, você está sintonizando numa rede de emissoras de qualidade. Porque eu acompanho a NGT há muitos anos. Eu entendo que foi um piscar de olhos, ou, digamos, um plantar de sementes. Nosso querido e glorioso empresário Manuel, para quem eu mando um grande abraço, solidificou a NGT num passe de mágica. Era uma emissora pequena, hoje se agigantou e merece os aplausos do Brasil. Aliás, eu até sonho em ter um programa na NGT, porque eu já estive gravando alguns programas do Nerivan Silva, o nosso comunicador do Nordeste, e pude sentir as instalações, os cenários, a forma como se faz uma TV inovativa. E tenho o prazer de dizer, eu tiro o chapéu para essa emissora, que hoje recebe o prêmio Sua Majestade a Qualidade, e quem vai representar o nosso querido Manuel é o Luciano. O Luciano que está aqui. Ah, tá chegando já, tá chegando. Então, essa festa é uma festa de gratidão, de reconhecimento aos que mais se destacaram durante o ano em diversos setores de atividades. E é uma festa que tem muitos detalhes. Mulheres lindas e maravilhosas, Charlie Chaplin, o Barão, os mexicanos. Você retratou praticamente aqui uma internacional, a decoração muito bonita. E eu tenho uma certeza que vamos exatamente entender que a arte de fazer festas é uma arte glorificante quando você coloca ingredientes. E eu procuro colocar uma série de ingredientes.
E assim como disse Petrúcio Melo, a NGT é uma das premiadas hoje aqui no Rei, é Majestade, o prêmio que vem hoje dando aqui para os melhores do ano, com o apoio aí do Petrúcio Melo. E o Luciano Moreira, que é o nosso representante hoje aqui da casa, da nova geração de televisão, veio representando o seu Manuel Costa. Luciano, boa noite. Boa noite, João. Boa noite a todos do Metropolitano. Mas, ô Luciano, como é que está sendo aí a expectativa? Seu Manuel hoje não pôde vir à festa, mas a NGT ganhou mais um prêmio e hoje você representando a casa. Como é que você vê essa premiação para a nova geração de televisão? Você que é uma nova geração de talento. Sim, sim. É, para mim é uma felicidade muito grande estar aqui no evento recebendo um prêmio no nome da rede NGT, no nome de todos os colegas da técnica, todos os colegas que trabalham conosco, colegas jovens, né? A NGT é uma emissora feita por jovens, assim como eu, como você e todos que estão aqui presentes, né? Então, para mim, a alegria é muito grande estar aqui mais uma vez em mais um prêmio da NGT e é isso aí. Agora, a gente conversou com o Petrúcio, conversou lá. A gente está emocionado porque é mais um prêmio para a NGT. Esses dias atrás eu mesmo recebi um pelo seu Manuel Costa, inclusive foi no teatro lá em São Paulo. Agora, eu falei com o Lerivan Silva há pouco, falei com o Petrúcio também. Nós falávamos da importância de todos aqui os que premiados pela importância do nome, né? Majestade, a qualidade. Nós sabemos que não é fácil fazer televisão. Você está lá no dia a dia, nos bastidores da NGT, sabe que é a dificuldade de fazer televisão. E hoje o prêmio é da qualidade. Como é que você vê a qualidade hoje da televisão brasileira, não só da NGT, mas da televisão brasileira? E o que precisaria mudar, o que precisaria ter de inovação aí para esse mercado televisivo que é o nosso? Olha, a qualidade da televisão brasileira cada dia está mudando, para melhor. E a honra de saber que estou na NGT, né, uma emissora que tem 9 anos, que cada dia tem crescido mais, com parcerias, com parceiros que estão trabalhando conosco na NGT, é muito bom. Então, assim, a qualidade de imagem que a gente está trazendo para todo São Paulo, né, pelo canal agora 48 que estamos, avançando aí São Paulo inteiro praticamente, Rio de Janeiro. E assim, saber, o nosso retorno maior é saber que a cada dia tem crescido emissoras conosco. Temos afiliadas agora, estamos com um total de 50 afiliadas em todo o Brasil, está crescendo. Então, eu fico muito feliz, muito honrado de saber que outras emissoras ligam para a NGT aqui em São Paulo pedindo para se afiliar. Então, esse é sinal que a nossa qualidade está boa, é sinal que estão gostando do nosso trabalho. E para mim, para toda a equipe que está aqui agora, né, tanto os bastidores, eles que, os que aparecem, os que não aparecem, enfim, para nós é uma felicidade imensa de estar aqui recebendo esse prêmio como qualidade, né, que a NGT tem. Lontana, sogno all'orizzonte, manca lei.